Este é o Mr. Douglas, ele vai ajudar a gente diante do jogo com compra de arma, coletes, até munição. Valeu pela chave, meu coroa. Vamos lá. Vamos pro quarto. Ê, burrinho. Não passem por cima quando eles morrer, que tem veneno. Buscar mais um pouco de munição. Ei, caramba. E agora? Olé. Ah, assim não é justo. Ai, quase. Ai, não tô enxergando nada. Ai, tomei. Double kill. Toma nas costas. Larga minha mão. Double.
cara se escondendo lá na torre, covardão. Em vez de estar aqui no combate. Vamos lá, vou ter que ajudar a Cinderela a descer. Vamos lá. Nossa, que bicho feio. Ei, cara, berrei o tiro. Olé. Vem, vem. Boa. Tá me olhando o quê? Vem logo pro combate. Carregar aqui. Agora ir rapidinho aqui. Vamos rápido nessa parte que esse portão tem um tempo para fechar. Olé. Olé. Bem, ó, ó. Ah, que mentira, olha o negócio no meio. O cara agora é o. Ah, sei lá o que, mas agora vai atravessar essa merda aqui. Ó, ó, um poste aqui. Eles ignoram o poste, meu. Ó, uma grade.